A cidade inteira na mesma sintonia. Na mesma sintonia. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Essa é a Rádio JB, todo dia ligado em você. Liga para a gente, peça sua música. Bem, amigos, boa noite, a paz do Senhor Jesus Cristo, quero vocês nessa noite abençoada de quinta-feira. É isso aí, mais um programa para alegar a sua noite, para você aí ouvir com muito amor, com muito carinho, muita alegria nessa noite abençoada. E aqui tem um ouvinte que chegando aqui na Rádio JB. É meu amigo Francisco, lá do bairro Confisco. Um abraço, Francisco. Chegou aqui de novo na rádio também, é um prazer ter você novamente aqui na Rádio Alegria. Ele é engraçado, ele fala que eu sumi. Eu não sumi não, os irmãos aí podem confirmar isso, eu sumi. Eu sumi aí, os irmãos. Eu sumi aí, meus amigos, eu sumi. Eu não sumi, estou sempre aqui na rádio também, trazendo a programação abençoada, todo dia. Um abraço, Francisco. Que bom que você está de volta para ouvir a Rádio da Alegria. É isso aí. Tô mandando um abraço para todos do bairro do Confisco em Contagem. É isso aí, mais um ouvinte do Confisco, né? Temos a nossa irmã Edilane, que é do Confisco, e mais muitos ouvintes também do Confisco que ouvem a rádio também. A Rádio Alegria é Contagem aqui em peso na Rádio Alegria. Eu fico muito feliz quando os ouvintes eles dão uma sumida, mas eles voltam, porque a rádio também ela é inesquecível. É isso aí, gente. É só alegria. Vamos de Mila Carvalho hoje. Eu fui salvo, você foi salvo, fomos salvos pela graça de Cristo. É só sucesso nessa noite abençoada de quinta-feira. A diferença está na sintonia. A paz do Senhor, ouvintes da Rádio JB. Aqui quem vos fala é o pastor Daniel, da cidade de Serra dos Aimorés. E quero deixar uma meditação para vocês aqui no Salmo de número 50, versículo 15, que diz assim: invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei e tu me glorificarás. Este texto me chama bastante atenção, pois vejo um interesse grande de Deus em nos abençoar, em abençoar o seu povo, que ele diz, olha, invoca-me no dia da angústia, eu te livrarei, ou seja, ele nos ensina a quem buscar, ele nos ensina a hora de buscar e nos promete, e eu te livrarei, ou seja, isso eu acho muito interessante, o grande interesse de Deus em abençoar o seu povo, e por isso eu desejo a vocês uma tarde de domingo. Foi rasgado
nossa pele tá consumado. Eu sou de Deus, sou de Jesus, de Jesus. Rádio JB, a rádio que faz a diferença. Essa é a Rádio JB, todo dia ligado em você. Liga para a gente, peça sua música.